quer estar tá tomando o que é alheio. Agora tem uma notícia também, ô Padula, a situação delicada que está passando na saúde, o ator Tony Ramos, ele foi internado na, na última quinta-feira, é, já houve a informação hoje de que ele teve alta, Padula, como é que ele está? É, situe para a gente as últimas informações. Pois é, Helder, ele teve alta do CTI do Hospital Samaritano do Botafogo, né, onde ele está internado no Rio de Janeiro na manhã deste sábado. Ele foi levado para a UTI semi-intensiva, onde permanece internado. Mas segundo o boletim, eu ia falar boletim de ocorrência, o boletim médico do, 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 do Tony Ramos, ele já ele está lusto e respira sem ajuda de aparelho. Inclusive, eu assisti agora há pouco uma entrevista da esposa do Tony Ramos que disse que ele já está praticamente muito bem. É claro que depende de cuidados por conta da gravidade, ele que teve um sangramento Interno, uh, in intracraniano, né, teve que passar por essa cirurgia de emergência, depois de ter passado mal durante a manhã, durante a manhã de quinta-feira, enquanto fazia um serviço, né, um trabalho, ele que inclusive estava ensaiando para uma peça que ia ter no Rio de Janeiro, essa peça foi totalmente cancelada, acabou passando mal, foi levado ao hospital, passou por essa cirurgia, chegou inclusive a, a, a passar ali por um processo de intubação, se não me falte a memória, mas graças a Deus está bem, né claro que espera-se nesse momento que os exames é, apareçam de uma forma normal, para que ele ganhe alta, que por enquanto ainda não há previsão, então, da saída dele do hospital. Vale destacar que o ator de 75 anos, como eu bem disse, estava em cartaz numa peça no Rio de Janeiro. Ele que estava nos palcos, essa peça inclusive foi cancelada, não há previsão de volta, né? E o ator aí é, segue em recuperação. Seu último trabalho na novela foi como personagem Antônio La Selva, na é, te novela Terra e Paixão da TV Platinada, né? E aí segue na, na recuperação, Helder obrigado padula pelas suas informações vai sabadar